O Juventus enfrenta o Novo Horizontino pela 15ª e última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 em Novo Horizonte. O nosso adversário é o Grêmio Novo Horizontino, fundado em 1º de março de 2010. Suas cores são o amarelo e o preto, e o seu mascote é o tigre. Campeão paulista da Série A3 em 2014, o Juventus terá como adversários também o calor e a distância da cidade de Novo Horizonte, localizada na região de São José do Rio Preto. Possui 42 mil habitantes, fundada em 1917 e distante 410 km da Moca. O Novo Horizontino manda os seus jogos no estádio Dr. Jorge Ismael de Biasi, Arena Novo Horizontino, com capacidade para 16 mil torcedores, inaugurado em 22 de março de 1987. O estádio é conhecido por Jorgeão, em homenagem ao Dr. Jorge Ismael de Biasi, o homem que construiu com recursos próprios o estádio. O Juventus encerrou a 14ª rodada na 9ª colocação, com 18 pontos conquistados, 18 gols marcados e 13 sofridos. O Juventus em 14 jogos obteve 4 vitórias, 6 empates e 4 derrotas. O Novo Horizontino encerrou a 14ª rodada na 2ª colocação, com 23 pontos conquistados, 25 gols marcados e 16 sofridos. O Novo Horizontino em 14 jogos obteve 8 vitórias, 2 empates e 4 derrotas. O Juventus tem 47,6% de aproveitamento como visitante. Em 7 jogos, 21 pontos disputados, obteve 10. Dos 18 pontos obtidos no campeonato, 10 foram jogando fora da Javari. 55,6% dos pontos obtidos foram como visitantes. O Novo Horizontino tem 81% de aproveitamento como mandante. Em 7 jogos, 21 pontos disputados, obteve 17. Invicto em casa, conquistou 5 vitórias e 2 empates. Dos 26 pontos obtidos no campeonato, 17 foram jogando em casa. 65,4% dos pontos obtidos foram como mandante. Os jogadores pendurados com 2 cartões amarelos são Maiquinho, Juan, André Dias, Adilson Goiano, Denis Neves, Gilberto Alemão, Bruno Moraes, Luan Gama e Jefferson Lima. Lembrando que, ao término da primeira fase, os cartões amarelos são zerados. No aspecto disciplinar, o Juventus sofreu 31 cartões amarelos e 4 cartões vermelhos. O Novo Horizontino sofreu 35 cartões amarelos e um vermelho. O Juventus e o Novo Horizontino já se enfrentaram 12 vezes, com 5 vitórias grenás, 4 empates e 3 derrotas, 13 gols marcados e 10 gols sofridos. A primeira partida foi no dia 13 de abril de 1986, empate sem gols pelo Campeonato Paulista Série A1. A última partida foi no dia 15 de março de 2014, derrota juventina por 3-1 em Novo Horizonte, pelo Campeonato Paulista Série A3. O gol juventino foi marcado por Fernandinho. O Juventus teve 2 jogadores expulsos nesta partida, o goleiro Fernando Henrique e o zagueiro Emerson Feliciano. O Juventus foi a campo com Fernando Henrique, Lucas Cesani, Cícero, Emerson Feliciano e Lucas Pavone, Marcelo, César Santiago, Elvis, Ariel, Renato Sorriso e Fernandinho. O professor Ferreirão, Luiz Carlos Ferreira dos Santos, teve como suplentes André Dias, Derli, Alain, Marquício Moraes, Rodrigo Mores, Natan e Dudu Mineiro. Curtam este vídeo, compartilhem e nos sigam nas redes sociais.